Mas ele faz uma defesa, deixa ele. Sim, sim, tô, já tô chutei pra fora aqui agora, tô deixando ele vir. Eu dou um chutão pra frente. Eu tô, agora só vou fazer gol bonito. Vamos fazer gol. Olha aqueles gol de. Passei o 26, nem fudendo. Passou? Tá brincando. Não creio, velho.